We'll be right back.
cliente perdiz. Boa. Uma moelinha com fígado, pescoço, um anguzinho aqui. Aí eu levei água para ela beber, só que passei no lava-jato, aí o cara cedeu a água lá para eu dar uma lavada lá para diminuir o calor. Agora tá repondo aqui os gastos. Tá um pouco molhado, por isso tá com a cor um pouco escura. Tá musculosinho essa parada. Detonando tudo aí.